aqui, ó. Final de semana vi um barulhinho aqui desse lado. E vamos ver o que é que tá acontecendo. Beleza? Vamos acompanhar aí. É isso aí. Ó, o defeito tá aqui, ó. Tá vendo aí? Agora vamos ver como é que solta aqui. Uma 17, uma 15. Era para ter uma cupilha aqui, mas não tem. Pelo menos a porca aí, não tem a cupilha. Agora vamos ver se não. Essa aqui está certo. Não dá pra não. Para quem não conhece, esse aqui é um saca rolamento, saca pivô. Na verdade a gente adapta algumas coisas, né? Aí, soltou. Olha, ó. Agora o que nós vamos fazer? Nós temos que marcar aqui, ó, porque aqui é a regulagem do pneu, da roda, tá vendo? Aí eu vou marcar aqui as voltas para quando eu colocar a outra ficar certinha, tá bom? Essa aqui tá boa. Essa aqui também. Só para vocês entenderem, ó. Ó, aqui já perdeu a rigidez, tá vendo? Aí o que dá barulho e que quando freia ela sai para os lados. E já era. Agora é só comprar outra. Beleza? Aproveitando que nós está aqui, vamos dar um reaperto. Cheque aqui, ó. Cheque aqui. De boa. Fazia tempo que eu não mexia nela. Mais um problema aí descoberto. Amanhã comprar a peça. E amanhã eu filmo a montagem. Beleza? Fiquem com Deus. Um abraço aí do Magrão da Caravana. Fiquem com Deus e tudo é bom.